Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo para o nosso canal. Gente, o primeiro vídeo do ano. Primeiro vídeo de 2023. Eu espero que vocês tenham tido uma virada de ano espetacular, que seja um ano repleto de alegria, de saúde, de conquistas, de prosperidade, que só venha coisas boas para a vida de cada um de vocês. E, gente, eu acabei que não gravei nada da minha passagem de ano, do Réveillon. Mas fui lá em Estremoz, basicamente estava praticamente todos que estavam no Natal. Foi praticamente a mesma coisa, então eu quis realmente. A Paula tá aí, ó, reclamando atrás de Luan. Então eu quis realmente aproveitar o momento, curtir a família. Não estava muito na vibe de gravar nada, não. Quis realmente aproveitar e foi muito bom. Foi uma virada de ano muito boa em família, graças a Deus, tudo certo. E é isso, gente. E hoje eu vim aqui trazer para vocês o primeiro vídeo do ano. Eu espero que vocês gostem. Antes de trazer para vocês o que eu vou mostrar aqui, deixa aquele super like. Bora pro vídeo. Gente, então, tem algumas novidades, né, para vocês. Chegaram alguns recebidinhos aqui. A maioria das coisas é relacionada aos meninos, né? Aqui é o quarto dos meninos. Vocês sabem que eu tô aqui nessa vibe de organização aqui do quarto, né? E aí chegaram algumas coisas também do Gael, do bebezinho. Olha aqui como ele tá grande, gente. Olha aqui. Gael só cresce 19 semanas. Entrei para o quinto mês e passa muito rápido, viu, gente? Nossa, parece que foi ontem que eu disse que tava grávida, descobri que tava grávida e já tô aqui, ó, no quinto mês. Mas é isso aí, né? Graças a Deus, tá tudo bem, tudo em paz. E eu vou vir aqui pra mostrar a vocês algumas novidades. Acho que eu já tinha mostrado em outro vídeo, né? Esse aqui é o berço do Gael que chegou. Ainda tá aqui desse jeito, escorado. Ainda não montei. Também não pretendo montar agora, porque ainda tá muito cedo. E aí vai encher de poeira, né? Só pretendo montar quando a gente começar aqui a decoração do quarto. Eu comprei o papel de parede, que eu vou colocar aqui nessa parede. Aí vou deixar a cama de Lucas desse lado aqui e o berço de Gael desse lado. Juntamente com esse berço, eu comprei uma cômoda bem pequena, que ela vai ficar aqui entre a cama e o berço. E a gente comprou um guarda-roupa para colocar nessa parede aqui. Essa cômoda vai sair, vai lá pro closet. E, gente, eu tinha falado que ia mandar fazer o guarda-roupa, mas eu mudei de ideia. O rapaz ainda não veio fazer o orçamento. Eu acabei pesquisando e acabei comprando. E eu comprei esse guarda-roupa aqui, ó. Comprei esse guarda-roupa, ele é esse modelo, 6 gavetas e 4 portas. Ele é nesse tamanho, porque o espaço que eu tinha ali era pequeno. Tem que ser nessa largura aqui. E aí, o rapaz entregou ontem. E eu já vou entrar em contato com a pessoa que monta, para poder montar ele. E eu vou ver se eu consigo deixar uma foto dele aqui por dentro, como é que é as divisórias dele. E aí foi um outro recebido que chegou. E também teve outro recebido, pago, né? Que está aqui no escritório. Deixa eu acender aqui a luz. Teve esse outro recebido. Nós compramos também já o carrinho e o bebê conforto. Ele é dessa marca Cosco. A gente chegou, ainda nem abri, tá aqui na caixa, já para não também não entrar poeira nem nada. Vou deixar logo dar uma organizada para poder a gente ver. Mais para frente a gente abre. Quando eu abrir, vou mostrar tudo a vocês. Aí, marido saiu agora, foi lá na pracinha com o Lucas para ele brincar um pouco, né? Que ele tá de férias. E aí, fica só em casa, e ele já tava aqui querendo sair. E aí, a gente vai. Vou ver se eu consigo mudar com ele hoje essa cômoda aqui pra essa parte aqui do closet. Que tá da mesma forma que eu mostrei a vocês. Tudo revirado, tudo bagunçado. Ó, tá assim. Cheio de sacolas, coisas de jogar, eu não tenho onde colocar. Aí, vou ver se eu consigo trazer a cômoda pra cá. E deixar o espaço lá livre para o rapaz montar o guarda-roupa. Vou ver se dá certo fazer isso hoje, né? Quando meu esposo chegar, que ele. Como eu.
Como eu falei, né? Ele foi com o Lucas lá na pracinha. E aí, se der certo, eu já coloco esse vídeo aqui. Tô aqui apagando todas as luzes. Se não der certo, porque já é quase 6 horas. Se não der certo, aí eu mostro no próximo vídeo. Porque, gente, eu pretendo postar esse vídeo já já aqui pra vocês. Tempo real. Eu vou agora fazer a janta aqui bem rapidinho. E eu quero gravar um outro vídeo ainda já já. Que eu quero mostrar. Vai ser, acho, provável que seja o próximo vídeo. Eu quero mostrar pra vocês algumas coisas que eu ganhei pro Gael. E algumas coisas que eu já tinha. Que vai ficar pra ele. Então, eu já quero colocar no próximo vídeo. Como já tem bastante coisa, eu vou dividir vídeos em etapas. Vou colocar essas coisas que eu ganhei com as que eu tinha. Aí depois eu coloco as coisas que eu comprei. E depois eu vou colocar as compras da Shopee. Então é isso, gente. Vamos lá pro vídeo. Eu vou fazer agora. Deixa eu virar aqui pra mostrar a vocês. Ó, cheguei ainda há pouco do trabalho. A pia tá assim. Essa aqui é louça limpa. Eu vou guardar. Só tem essa loucinha aqui suja. Aí eu vou fazer aqui uma tapioca pra jantar. E um cafezinho. E depois eu vou dar uma limpadinha nesse fogão, que tá assim bem cheio de gordura. Então, vamos lá. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Gente, aqui a pia, já lavei a loucinha. Vocês viram aí, né, que já fiz o café. E agora eu vou fazer a tapioca. Eu comprei essa tapioqueira, gente, muito boa, viu? Muito facinho, a tapioca faz rapidinho, não cola. Achei ótimo. Aí eu vou fazer tapioca pra eles. E pra mim eu vou fazer uma crepioca. Porque eu não posso estar comendo massa assim. Aí eu vou mostrar bem rapidinho aqui a tapioca. E vou mostrar direito uma crepioca como eu faço. Aí aqui, gente, isso aqui é queijo. Tá assim porque eu tinha ralado ele.
E coloquei no saquinho, botei na geladeira e ele uniu de novo. É queijo mussarela. Aí eu dei uma cortadinha aqui pra tá colocando na tapioca. Eu gosto de passar manteiga e depois colocar o queijo. Gente, agora eu vou fazer a minha crepe, ó. Aqui tem mais ou menos umas 2 colheres de goma de tapioca. Aí eu vou acrescentar aqui 2 ovos. Aí vou dar uma batidinha aqui, ó. Pra poder misturar a massa no... Vou dar uma temperadinha. Vou colocar um pouquinho de pimenta. Bem pouquinho mesmo. Vou botar porque eu gosto, viu, gente? Quem não gosta, não bota não. Vou colocar um chimichurri. Essa aqui eu já gosto. Eu misturo tudo. Pra poder dar uma cor e um sabor melhor, né? Vou colocar uma pitada de sal. Sabor de sal não dá. E vou finalizar, vou colocar um pouco de chia, que é para poder ficar com mais fibra ainda. Eu gosto de chia, ela não tem sabor de nada, não modifica o sabor de nada e ainda ajuda, né, manter aí a glicemia. Ó, misturei tudo. Agora eu vou só colocar aqui. Eu vou colocar um pouco da manteiga para dar um saborzinho a mais. Só para dar uma molhadinha aqui no fundo. E vou estar colocando toda essa mistura. É só deixar a massa cozinhar. Depois vira o lado e tá pronto. Aí eu vou acrescentar depois o queijo, depois que eu virar o lado. Mas aqui é rapidinho, o processo é bem rapidinho. Quando eu for virar, eu vou mostrar aqui a vocês. E prontinho, gente, jantinha feita. Essa aqui é a de Lucas, que é a tapioca sem queijo, que ele não gosta, só gosta com a manteiga mesmo.
Aqui é a tapioca com queijo. E essa é a minha, a crepioca com queijo. Agora, rapidinho, né? Fiz, tapioca é uma coisa que a gente faz rápido. E agora é só esperar ele chegar no padrão. E é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Agora que gerou mais um pouquinho de louça pra lavar. Marido ainda não chegou com o Lucas da pracinha. Já tá à noite aqui. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Já tá tudo escuro. E eu vou jantar agora. Eu costumo jantar cedo, né? Ah, gente, deixa eu mostrar aqui a vocês uma coisa. Olha, eu ganhei essa planta aqui, é uma ráfia da minha cunhada. Não sei se eu falei pra vocês, eu comprei esse jarro, plantei tudo bonitinho. Mas eu não sei o que tá acontecendo, ó, como ela tá feinha. Ela tava bem verdinha, mas aí não sei porque não tá dando certo. Aí eu comprei essa daqui, já fiz até uma mudinha pra minha cunhada, ela já levou. Essa outra ali, ó, já tá até enchendo. Eu vou ter que colocar ela no vasinho maior, né? Essa daqui do meio. E minha cunhada também me deu essa daqui, ó. Tá um pouco escura aqui. E me deu essa daqui também. Também não conheço o nome. Eu vou aproveitar e vou regar elas. Esses dias tá chovendo. E aí elas estão até molhadinhas, né? Eu vou regar só essas que estão aqui na parte de dentro, porque não pega chuva. E é isso, gente. Agora eu vou jantar. Espero que tenham gostado do vídeo. No próximo vídeo, vou ver o que é que eu vou trazer pra vocês. Se vai ser essa mudança que vai ter no quarto de Lucas. Ou se vai ser mostrando as coisas do bebê, tá bom? Espero que tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar o like. Vocês chegaram até aqui, muito obrigada, tá bom? Se inscreva aí no canal, você ainda que não é inscrito. Um grande beijo, fique com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!